American capital. Ele busca uma análise geopolítica e sociológica do expansionismo internacional dos Estados Unidos como uma significância da luta através da segurança do capital americano. To start first with the sociological dimension, he's analyzing methods of discipline within the labor process through Americanism and Fordism, familial relations, population control, hospitalization, psychoanalysis, shaping what he calls the life regimen and identities of workers. We don't need Foucault and biopolitics here. Ele coloca como uma análise sociológica que os métodos de disciplina utilizados no processo produtivo, como as relações de família, o controle populacional, a hospitalização, a psicoanálise do que ele chama de life regime, para a identidade dos trabalhadores, não só através da luta política. Isso ele fala do Foucault. He also refers to the role of the sexual question and what he called the economic function of reproduction. He's interested in the role of beauty competitions within society and how this shapes gender relations. The role of film actresses in society. And he refers in Italy to the aesthetic ideal of women that oscillates between the conceptions of the stereotypes of broodmare and dolly. Ele trata do papel da questão sexual e da função econômica da reprodução, tratada dentro colocada no papel das competições de beleza e do ideal estético da mulher, tanto não como atrizes, e nas concepções que ele coloca da mulher como reprodutora ou como vaidosa. Gramsci was no feminist, but he's also interested in Henrik Ibsen's A Doll's House and the message of female emancipation. O Gramsci não era feminista, mas ele se interessava nas colocações do Henrik Ibsen, da Casa de Bonecas, e da emancipação feminina. Finally, within his sociological awareness, he makes astute comments on the role of architecture alongside street layouts, street names, that all have a social function in what he called the material structure of ideology, with no separation. These could be analyzed on a national scale in relation to the built environment of a single city and in producing a series of studies across a number of cities. Aqui, nessa análise sociológica, também deve ser ressaltado que o Gramsci faz comentários sobre o papel do posicionamento das ruas e do nome das ruas na arquitetura logística e a função social da estrutura material da ideologia, que pode ser analisada numa escala nacional em relação com a construção do ambiente de uma única cidade ou também em uma série de estudos de várias cidades. Returning to the geopolitical, this is what Trotsky would have called the whip of external necessity. O que o Trotsky chamaria da necessidade de uma compulsão externa. Here he talks about Fordism as the ultimate stage in the attempts by capital to overcome the tendency of the rate of profit to fall. Na análise geopolítica, ele fala que o Fordismo é o último estágio da tentativa do capital para superar a tendência da queda de produtividade. Da taxa de lucro. Gramsci questioned whether Americanism and Fordism could constitute a new historical epoch in the 20th century. Whether on the world stage, Americanism and Fordism could determine a gradual series of transformations of passive evolution on a global scale.
O Gramsci questiona se esse americanismo e fordismo poderia constituir uma nova época histórica dentro a nível mundial para determinar uma série de transformações que se considerariam como uma revolução passiva. And a quote from Gramsci: "It is also necessary to take into account the fact that international relations intertwine with these internal relations of nation states, creating new, unique, and historically concrete combinations. A particular ideology, for instance, born in a highly developed country, is disseminated in less developed countries, impinging on the local interplay of combinations. This relation between international forces and national forces is further complicated by the existence within every state of several structurally diverse territorial sectors with diverse relations of force at all levels." Aqui numa citação do Gramsci, ele fala que é necessário levar em consideração o fato de que as relações internacionais se entrelaçam com as relações internas dos Estados-nação para criar uma nova e única e específica combinação histórica. A ideologia particular, por exemplo, nascida no país desenvolvido, é disseminada pelos países menos desenvolvidos, alterando a interação no local dessas combinações. E essa relação entre as forças internacionais e nacionais vai além da existência dentro de cada estado de diversos setores territoriais que se diferenciam estruturalmente através de diferentes níveis de força. So passive revolution stands as a theory of the political rule of capital that links state formation processes within transitions to capitalism to a wider relation of geopolitical forces. Então, a revolução passiva vem como uma teoria da dominação política do capital que liga os processos de formação do Estado dentro de transições do capitalismo para uma relação mais larga com as forças geopolíticas. State development and spatial strategies can therefore be seen as an attempt to secure the expansion of capital through the conditions of passive revolution. O desenvolvimento do Estado e as estratégias de espacialização podem, portanto, aparecer como uma tentativa para assegurar a expansão do capital através das condições da revolução passiva. But when coming to passive revolution, we need to be careful. Mas quando se trata de revolução passiva, nós precisamos ser cuidadosos. As Jorge emphasized yesterday, we need to avoid positivist trans-historical generalizations. Como Jorge disse ontem, nós precisamos evitar essa questão, essa colocação positivista do termo. So we need to think about the spatial and the temporal. Então a gente precisa tratar da dimensão espacial e temporal. The spatial in the sense of the social formations on the periphery of capitalist development. Espacial no sentido da formação do capitalismo nos estados periféricos. So there might be something common in the Italian Risorgimento of 1816 to 61. There might be something common in the Italian Risorgimento of 1816 to 61. Para achar uma relação entre o Risorgimento. The Meiji Restoration in Japan of 1868 to 1912. E a Revolução Meiji no Japão de 1868 a 1912. The Turkish Revolution of 1919 to 1923. A Revolução Turca de 1919 a 1923. And the case that interests me the most, the Mexican Revolution of 1910 to 1920. E da Revolução Mexicana de 1910 a 1920. These perhaps could be instances of passive revolution. Isso poderiam ser exemplos de revoluções passivas. But it is interesting and important that spatially they're on the periphery of capitalist development. Mas é importante ressaltar que eles estão na periferia da ordem capitalista. But look at the dates.
there's something significant temporally about these instances of passive evolution as well. Mas se nós considerarmos a data, nós podemos encontrar associações dentro dessas revoluções passivas. And if we look at the 20th century in Latin America, perhaps in Brazil with Getúlio Vargas and the Estado Novo from 1937 to 1945, and in Bolivia with the National Revolution in 1952, these could be alternative instances of passive revolution. E se nós considerarmos os acontecimentos no século XX na América Latina, como o Estado Novo de Getúlio Vargas, de 1937 a 45, e a Revolução Nacional na Bolívia, de 1952, nós podemos relacioná-las também como formas de revolução passiva, talvez. But these are just reflections. Hard and detailed research needs to be done. Mas isso é só uma demonstração de como pesquisas precisam ser aprofundadas. And next month I have a book on the Mexico case entitled Revolution in the State in Modern Mexico, The Political Economy of Uneven Development, where these questions are looked at in more detail. E mês que vem ele lança um livro sobre a Revolução Mexicana, intitulado A Revolução e o Estado Moderno Mexicano, a Economia Política de um Desenvolvimento Desigual. Passive revolution, then, is one expression, perhaps, of the shaping and reshaping of class struggle through the structured coherence or spatial fix of the state. E a revolução passiva é uma expressão do que pode modelar e remodelar a luta de classes através de uma coerência estrutural ou de um arranjo espacial para o estado de poder dentro das condições do desenvolvimento desigual ou combinado. So, to conclude, returning to Edward Said, perhaps it is possible for a once insurgent theory, passive evolution, to become uncritical, to become repetitive, to become limitless, a theoretical overstatement. E para concluir, ele volta ao Edward Said, dizendo que é possível que exista uma teoria de uma insurgência, aqui uma revolução passiva, para se tornando não crítica, repetitiva, limitada, ou se tornar um exagero teórico. This negative mode of theory, positivism, can arise through the literal application of concepts, such as passive evolution, indiscriminately to different locales, sites, and situations. E esse modo negativo da teoria pode, que ele chama de positivismo, pode surgir através de uma aplicação literal dos conceitos, como a revolução passiva, e podem ser usados indiscriminadamente para diferentes localidades e situações. Alternatively, there is a different mode of traveling theory, which is wedded to a form of critical consciousness and spatial sensitivity, known as transgressive theory, that can flame out, that can develop from its original situation to restate new tensions and new conditions. Como alternativa, ele coloca um novo modo da teoria em viagem para se ligar à teoria da consciência crítica e à sensibilidade espacial, conhecido como teoria transgressora, que pode romper ou desenvolver dessa situação original para reestruturar em novas tensões e condições. It's about balancing the specific and the general. É sobre contrabalançar o específico e o genérico. So my aim in this discussion has been to indicate how the notion of passive evolution wedded to a critical consciousness might be deployed with a spatial sense that could reveal different insights about the uneven geography of state power and thus spatialization strategies relevant to alternative locales, sites, situations, but without parodying the factors that originally shaped it. O objetivo dele com esse discurso foi indicar como a noção da revolução passiva, casada com ciência crítica, pode ser implantado dentro da noção de espacialidade para revelar diferentes perspectivas
sobre a geografia desigual do Estado de poder e a espacialização das estratégias relevantes para alternativas locais e diferentes situações e localidades, sem parodiar os fatores que formaram isso originalmente. And indeed, Marcos del Rio has an essay coming out in English next year entitled Translating the Passive Revolution in Brazil. Ele também tem um livro que fala sobre traduzir a revolução passiva, que vai ser lançado no Brasil. In the journal Capital and Class. Em uma revista. Capital and Class. The theory of passive revolution, therefore, does not offer a clear-cut theory of space and geographical development under capitalism. A teoria da revolução passiva não oferece um recorte da teoria em geral que pode problematizar o desenvolvimento geográfico ou espacial dentro do capitalismo ligado ao poder do Estado, seja local, regional, nacional ou transnacional. However, the theory of passive evolution does offer a series of insights into place-specific conditions. Mas ela oferece perspectivas para você analisar em outras situações. As well as numerous generalizing and interactive features of the historical sociology of geopolitics that have mediated patterns of uneven development. Apesar disso, a teoria da revolução passiva ela pode pode utilizar essas perspectivas para uma geopolítica histórica e sociológica para mediar novos padrões de desenvolvimento desigual. So the final words goes to Gramsci. As palavras finais vão para Gramsci. Traveling with theory might then, traveling with Gramsci might then involve deliberating on the role played by universal concepts, but with specific geographical seats. Gramsci em viagem pode incluir deliberações sobre o papel universal dos conceitos específicos de cotas geográficas para combater a espacialidade do desenvolvimento geográfico desigual, ou do estado de poder. Thank you. Obrigada, Dr. Morton e a Iris pela tradução. E a gente passa a palavra ao Dr. Álvaro Pião. Mr. Adam Morton, Mr. Derek Buffman, Sr. Massimo Modonese, Sr. Gabriel Mendes, Giovanni Semerari, Rita Medici, por favor, tickets, comprovantes de viagem, urgente ao senhor Rogério. Não deixe, antes de falar um por um, já fala, dá um puxão de orelha generalista. Logo hoje que você botou para a Mijaneira, eu começo a roça. Eu da Mijaneira. Bom dia a todos. A todas também. Bem, o meu propósito nesta exposição
bastante despretensioso. Eu pretendo apresentar aquilo que poderíamos chamar de uma cartografia do conceito de reprodução passiva nos cadernos do cárcere e identificar onde poderiam ser encontrados alguns problemas que mereceriam um desenvolvimento conceitual maior. Nós estamos em um seminário voltado a discutir temas referentes à periferia e à condição subalterna. Já vários autores notaram não apenas da pertinência do conceito de revolução passiva para explicar certas situações no capitalismo periférico, podemos dizer particularmente na América Latina, mas também a difusão deste conceito nos estudos realizados a respeito de Gramsci na América Latina. Muito antes de existir um livro publicado na Itália dedicado a este tema, que aconteceu recentemente, nós tínhamos dois livros muito importantes publicados na América Latina, o livro de Dora Canucci e o livro de Luiz Vernec Viana sobre este conceito. E se este conceito encontrou esta difusão no pensamento político-social latino-americano, é porque ele nos permitiu pensar a nossa realidade a partir de uma perspectiva conceitual que não havia sido inicialmente elaborada para a América Latina, sim para uma outra situação, mas que se revelou extremamente produtiva quando aqui aplicada. Bem, se nós analisarmos os cadernos de cárcere com alguma paciência, e hoje as ferramentas computacionais permitem fazer isto de modo mais rápido, nós veremos que existem nos cadernos 28 parágrafos dedicados a este tema. E a questão da revolução passiva, ela começa já no parágrafo 44 do caderno número 1 e concluirá num parágrafo, materialmente, claro, no parágrafo 1 do caderno 22. Bem, entre este espaço, entre o caderno 1 e o caderno 22, nós vamos ter um número considerável de desenvolvimentos que serão levados a cabo por parte de Gramsci em torno deste conceito. Desenvolvimentos estes que tomam um corpo maior a partir do caderno número 8, que registra 5 parágrafos voltados a esta temática, uma parte dos quais será retomado depois no caderno número 10 e, posteriormente, um conjunto significativo de parágrafos no caderno número 15. De modo que, no caderno número 10 e no caderno número 15, nós podemos encontrar o núcleo da reflexão gramsciana a respeito do conceito de revolução passiva. Entretanto, dadas as próprias características da composição destes dois cadernos, nós temos uma situação bastante particular sobre a qual eu gostaria de chamar a atenção posteriormente. E comecemos pelo caderno número 1. No parágrafo 44, que depois será retomado no parágrafo no caderno número 19, existe uma primeira inscrição do conceito de revolução passiva, justamente quando Gramsci se encontra discutindo a questão do ressurgimento e, em um momento da elaboração dos cadernos do cárcere, no qual a questão política emerge com força e ocorre aquilo que poderíamos chamar de uma mutação no programa de pesquisa carcerário de Antonio Gramsci. Dirá Gramsci: na política dos moderados, parece clara esta verdade de que a solução
desse problema se tornou possível no ressurgimento, na forma e nos limites nos quais efetuou-se uma, ou foi efetuada uma revolução sem revolução. E aqui, à margem, Gramsci acrescenta uma nota, ou de revolução passiva, segundo a expressão de Vincenzo. Nesta primeira abordagem, o que é de se destacar é a ideia de revolução passiva como revolução sem revolução. Esta ideia, depois, seria desenvolvida apenas no caderno número 8, a partir de uma combinação desta ideia que inicialmente Gramsci se apropria da obra de Vincenzo Cuoco a respeito da revolução napolitana, com a ideia que Edgar Quinet desenvolve a respeito da Revolução Francesa. Dirá Gramsci neste caderno: pesquisar o que significa e como é justificado em Quinet a fórmula da equivalência da Revolução e Restauração na história italiana. Esta fórmula poderia ser, ou foi adotada por Carducci por meio do conceito de Hobbesiano de classicidade nacional. Este conceito de Quinet, ou seja, de Revolução e Restauração, poderá ser aproximado àquele de Revolução Passiva de Cuoco? Pergunta grande. Seria a Revolução Restauração de Quinet aquilo que, ou significaria a Revolução Restauração de Quinet aquilo que a Revolução Passiva em Cuoco expressaria por meio do fato histórico da ausência da iniciativa popular no desenvolvimento da história italiana e o fato de que o progresso se verificaria como reação das classes dominantes ao subversivismo esporádico e inorgânico das massas populares, com uma restauração que acolhe uma certa parte das exigências populares, daí uma restauração progressiva ou revolução. Bem, desta passagem destaca-se, em primeiro lugar, a identificação da revolução-restauração como um processo no qual ocorre uma ausência de iniciativa popular e uma reação ao subversivismo esporádico e inorgânico das massas populares. Temáticas que Gramsci posteriormente aproximará ou resumirá, melhor dizendo, da ideia de conservação e inovação. Processo este que ele identificará no âmbito da teoria naquilo que ele reconhece como o historicismo crotiano. Perceba-se que a fórmula revolução-restauração, tal como aparece em Quinet, é sob certo aspecto diferente daquela que se verifica em Cuoco, na sua reflexão sobre 1789. Por quê? Se em Cuoco aparece já em um primeiro momento a ideia de que as classes subalternas ou subalternos ou os dominados encontram-se em uma condição primeira de passividade que determinará o desenvolvimento posterior do processo político, de um modo no qual a inserção destas classes subalternas ocorre já em uma chave passiva, não é isto que se aparece na obra de Quinet. Daí justamente que revolução seja o primeiro termo. A restauração sucede ao processo revolucionário e não se encontrava inscrita já naquele processo. Entretanto, na analogia conceitual que Gramsci faz ao aproximar estas duas ideias, já se verifica aquela situação na qual a revolução carregaria a sua própria maldição.
Ou seja, a revolução carregaria as condições que permitiriam a restauração ou a sua moderação. Tem que ser isto, evidentemente, em Quine não está muito claro, uma vez que Quine trabalha com